tarde, boa noite, meu povo. Estamos aqui no alto do Mundaí, conhecido Mirante das Fotos, né? Entre a praia de Itaperapuã e praia do Mundaí. Nessa terça-feira ensolarada, céu maravilhoso aqui do alto. Parque ecológico aqui, ó. Olha que lugar lindo. Maravilhoso, né? Lugar lindo, gente. Vamos para fazer um piquenique. Esse aqui é mais uma das séries. Lugar que você pode conhecer em Porto Seguro gratuitamente, né? Fazer caminhada. Ali a moça ali, ó, pulando corda, você viu? Minha família. Pé de jabuticaba, né, amor? Uau! É jabuticaba ou é acerola? Parece que não é jabuticaba, não. Acerola, né? É, é diferente. Uai, é pitanga, agora, não? É uma pitanga. Fiquei perdido agora. Acho que é pitanga. E aí, Manu, o que, que você acha que é? Pitanga. Delícia esse lugar, né? Bom fazer caminhada. Será que nós não achamos mudinha aqui, não, amor? Não achei, você tá aqui? Hã? Não achei. Não achou? Essas bromélias aqui. Mas essa casa aqui, porque ela dá um pau, a madeira dela é forte. É. Não, tô falando assim, perto, plantar perto da água. É, caminho das Índias. Não, tô falando assim, plantar perto da água. Ah. Não, aí tem que pegar lá no pé de manga. É, né? Nessas florzinhas bonitas aqui só, gente. Muito lindo aqui, gente. Olha o mazão lá. Pé de coco? Isso é o quê? Flor, uma flor que dá. Flor branca. Uma de coco? Te parece um lírio. Jogaram o coco aí e já saiu pra fora. É mesmo, já brotou. Terra do coco, né, filha? Pé de manga. Nossa, olha isso daqui, ó. Tudo coisa que jogaram aí, né, amor? Tudo joga aqui. Jogou, mano. Aí e nasceu. Ó, oh, gente. As mangas caiu no chão. Acho que isso aqui é um pé de pé Brasil, pau Brasil, é. Não é? Pau Brasil? É. Então é assim que é o pau Brasil. Muito legal. Olha as bromélias. É uma bromélia daquela, gente. Eu queria, tô parecendo minha índia, hein? Olha as bromélias lá, ó. Olha. Mas acho que elas se dão melhor nas árvores, né? É, papai, que vai pequenininha plantar, amor, nas árvores. Ah, também tem pé de caju? Não é caju não, meu amor. Ah, que é caju? Jamelão. Nossa, eu vi o caju aqui. Pé de jamelão. Apesar que tem um caju mesmo aqui, gente, ó. Mas algum passarinho que trouxe aí, mas... Pé de caju? Caju? É. Aonde? Aí. Uma coisa que nós não plantou lá foi caju, não foi, amor? Pois é, meu povo. Esse é o parque ambiental. Olha os pés de manga. Só onde cai a altura de muda de pés de manga? É, cheio de muda de manga. As mangueiras. Olha essa jaqueira aqui, gente, que grande. Enorme. Tá vendo? Isso dá pra fazer uma mesa, hein? Olha o espírito devastador. Isso aqui não arranca não, filho. Olha. Jaca. Olha. Essa é antiga. Essa jaqueca pra que é docinha, docinha. A árvore já tem uns 50 anos. Essa árvore deve ter. É mesmo? 50 anos. Olha o rodo dela. É, tá com fome, o pessoal, né? Faz aquelas mesas de jaqueira dessa árvore aí, gente, ó.
Ela dá um rolo bem grande, né? Isso é o quê? Ali é a igreja Nossa Senhora dos Remédios, tá? Essa igreja aí. O pessoal faz até casamento aí. Ó, a samambaia, amor. Isso aqui é pra você tirar e colar, amor. Sério? Do jeito que você quer. É, gente. Diz aí, como é que tira a muda disso? Eu acho não, acho que tem que tirar a casca. Junto, entendeu? É mesmo? Ah, vamos ver isso aí, ó. Planta lá. Não, mamãe. Você pega a raiz e põe. Nossa, faltando de mudinha aqui. Isso é coco, amor? Que é isso? Palmeira? Coco. Tudo coco. Mas eu acho que é coco diferente. Olha lá os cocos pequenininhos. Entendeu? Ah, não. Esse coqueiro aqui, ó. É. Esse coquinho, ó. Tucum? Tucum. É. Na força, né? É. Não, é os pássaros que traz, né? Na verdade. É. Eu acho que tinha que ter um... Ah, você conseguiu? Consegui aqui, raiz. Nossa, a raiz, minha patroa. Olha. Plantar lá no... Não, esse aí não sai, não. Mas é mais novinho. Mais novinho, é? Sai, não. Planta lá. Tá vendo, gente? A gente planta lá na beira do rio. Cuidado, pai. Você viu tantos meus espinhos, Manuel? Peraí. Qual? A plantinha que você tem. Qual é essa grandona aí? É, não, de média, de outra. Essa? Ah, mãe. Vou lá na frente pegar a outra, vou deixar tá. Ali no chão, amor. Olha tanto no chão. Mostra pros inscritos, amor. Já não, amor. Tá no chão. Ah, aqui no chão tem? Olha o tanto que tem aqui. Ah, tem caído aqui já. Ai, cai das árvores, é só pra cá. Ai, nem vai sair daí, mano. Arranca as folhas secas, mano. Só plantar. Ah, tem outra aqui, ó. Olha aqui. Cai é muito, mano. Da árvore. E aqui é cheio. Olha lá o tanto das árvores. Olha o tanto de muda de manga. É. A manga vocês podem escolher, gente. Olha, mãe. Leva ela. Ó, caiu uma aqui, né? Será que ainda tá boa? Não, tá seca, mãe. Tá morta já, né? E a mão? A manga. Não, a manga. Olha a manguinha, gente. Nossa. A outra vai andar. Deixa eu tirar. E ela, pai? Outra manguinha aqui. Meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Agora nós estamos aqui no Toa Toa nessa terça-feira, ensolarada, né? É uma promessa aí de que essa semana será uma semana de sol, mas de qualquer forma estaremos atualizando para vocês, né? É, estamos na torcida para que seja não só essa semana, mas para que seja aí esse período de férias aí de sol, né? Solzinho também faz bem com a saúde. É, embora nós estamos aí no período de inverno, né? Aqui é a entrada do Toa Toa. Gente, essa fonte aqui que legal. Não lave os pés. Muito legal pra tirar foto, né? Ah, Fabrício, você
mostra só o tô à toa, né? Toda semana tem que mostrar aqui, gente, porque aqui é o termômetro da praia, né? O termômetro de Porto Seguro chama tô à toa. Então, se aqui tá um movimentinho bom, porque vai ser bacana o dia na cidade inteira, entendeu? Então aqui é que aponta se a cidade tá movimentada ou não. Você vê o tô à toa vazio, você pode ter certeza que a cidade inteira tá vazia, né? Entendeu? Ainda tá aquela promoção de até final desse mês, né? Os pratos aí que servem até duas pessoas, né? Vou mostrar lá na frente pra vocês. Pratos do mar. La playa. Vem, meu amor. Preocupado com a mãe. Fica esperando lá. Não vem comigo não, fica esperando a mãe. E ali é grudado com a mãe, que você imagina. Ó, em vez de vir comigo não, ficou sentado lá, ó, esperando a mãe. Vem, pai. Abaixa nós. Abaixa nós. Você aqui não pode ficar sozinho lá, ué. Olha aqui o preço dos pastelzinhos. Mostrar pra vocês aqui a promoção desse mês aí. Dia de sexta-feira tem open bar, né? Vai lembrar também. Aliás, luau, né? Quer dizer, luau com open bar, né? Aqui, ó. Joga São João, banda ao vivo, Estados Unidos, a partir das 16 horas, entrada gratuita. A partir das 16 horas, entrada gratuita. Tainá Figueiredo. Foi aí. Aliás, eles foram. Na verdade, foi semana passada, né? Semana agora foi eles cantaram. Tô à toa. Vamos pra praia. E aí, bom? Vai. E aí, bom? Aí, gente, o movimento da praia. Aí, gente, a praia tá linda, né? Maré baixa, tá espetacular aí, ó. O menino, o Rodrigo? É, acho que tá um outro no meio dele ali, né? Cupuaçu do Baiano, essa aí é cupuaçu do Baiano. Tá?
É, gente, esse é o movimento da praia Itaperapuã nessa terça-feira. Sol maravilhoso, né? Solzinho bacana aqui, ó. Vendo? Quem precisar de passeios, locações de carros, casa para temporada, só me chamar aí no 739-9997-6768. Tá bom? A gente mudou o telefone. O outro meu celular deu problema. E aí a gente tá com esse número agora, 739-9997-6768. Tá bom? Passeios, locações de carros, casas para temporada. Chame no WhatsApp que a gente vai atender vocês de uma forma até mais rápida. Tá bom? Mas é só isso mesmo, gente. Espero que tenha ajudado vocês aí. Mostrando aí, apontando para vocês aí de hoje. Estamos aqui a 4 quilômetros do centro, tá? Bastante hotéis, pousadas aqui na redondeza. Caso a gente tenha apartamento para temporada aqui, quem precisar, aqui nas proximidades também. A 800 metros aqui do Axamuá. E tchau, tchau, meu povo!